I
Wow.
stai da un po' di tempo. Così? Sì? Una frase di inizio uso. Esatto, che fatica. Thank you.
Não, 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 não
Não vem vocês de dinheiro, João. Pedro, o Waitress está a mandar em mim. O Waitress está a mandar em mim full time 24 horas. Full time? Porque é que mais? Uma vez 7. Pedro, não chega. Por que estás a falar full time? Sim, exato. Eu trabalho full time. Eu trabalho 8 horas. Sim, eu trabalho. Eu trabalho 8 horas por dia. E eu ganho aqui de boas por dia. Eu não ganho 8 por dia. 8 por hora. Não, eu não ganho 8 por hora. Eu ganho 12 por hora. Eu tenho Fica o
Literatura?